apresentadora Sabrina Sato derreteu os corações dos fãs ao mostrar uma nova foto com a filha, Zoe, fruto do relacionamento com Duda Nagle. Nesta sexta-feira, 15, a mamãe coruja relembrou a temporada da família no Rio de Janeiro e surgiu de maiô na sacada do hotel e com a herdeira no colo. A garotinha apareceu sorridente ao usar um lindo vestido de bolinhas combinando a faixa na cabeça. Na legenda, a artista brincou, Zoe disse que já está com saudade da vida carioca. Logo depois do carnaval, Sabrina rebateu as críticas que de não teria ficado muito tempo com a filha durante o feriadão por causa de seus compromissos profissionais, só agora tu conseguindo escrever porque ontem passei o dia descansando com a Zoe. Muita gente me perguntou por que não fiquei quieta nesse carnaval e fiquei apenas cuidando da Zoe. Já que filho ocupa o nosso tempo todo e preenche a gente com muito amor. O que acontece é que o nascimento da minha filha me deixou ainda mais forte e confiante, pronta para encarar todos os desafios que aparecem na minha frente, disse. Segundo ela, os compromissos em camarotes e nas escolas de samba não comprometeram a relação com a filha. Filho vem para somar e eu quero que ela saiba o amor e respeito que a mãe dela tem pelas pessoas. Quero ter muitas histórias para contar para ela, como desse carnaval que foi o mais emocionante da minha vida. Não foi fácil porque foi uma superação diária para dar conta da maternidade e dos compromissos com minhas escolas, mas tudo deu certo porque tenho uma equipe que é uma família e uma família que é muito unida, disse. Redação contigo.